Foi o pessoal do grupo. Não faça essa coisa, pelo amor de Deus. Vampire, o que que tem eu? O que que o Vampire fez? Você caiu do grupo, você caiu do grupo, parece que todo mundo cai. Quando você cai, aparece que todo mundo caiu, entendeu? É, vamos deixar chegar aqui. Se bem que é melhor de chegar lá embaixo, né? Não, não é só questão do espaço não, rapaz. De tal é o quebrar as barreiras da gente. Ai, maldito. Viu? Viu? É pra pegar alô, lá embaixo. Alô, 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 tem alguém aí pegar... aqui em cima? É pra ficar lá embaixo, mas não é pra ter que ficar aqui não, mano. Tá bom? Aí, ó. Começou. Pô, não adianta falar, mano. É só dar porrada, pô. Ah, beijo. Não dá, tem que esperar, tem que esperar. Eu tô saindo, tô saindo, tô saindo da fumaça. Botar 12, botar pistola, qualquer arma que você possa dar soco. Alô, tem legal, uma porra da pista, peguei a porra da. Da porta. Mano, que tipo de aí no meio? Eu gastei ali no, numa fortificação, aí sobrou 20 e eu comprei o Thunderback. Depois que você compra ele uma vez e ele explode, você pode gastar 5 contos se tu tiver, tu traz ele de volta, mano. Só que ele traz vem todo arrebentado. Vambora que agora é a horda de tique aí. Ficar de olho que filha da puta destrói tudo e invade, mano. Yeah, now expendable. É, 41, essa assim sempre vem. Sempre depois de uma horda de chefe vem a porrada comigo. Silverback destroyed! Revive me! Ah, ô, vai para lá, para o capelão. Thanks. Peraí, a bala dele, o cara tá violento. Vem,
Puta que pariu, velho. Dois drones. Ele invadiu, hein? Pela frente, já destruíram uma das barreiras. Up and at him. Ai, ai, ai. Caralho. Não posso contar a casa, não. Eu tava no cover, porra. No tempo que o tio Bill Gates inventou isso, né? Deixa ele. Quando ele quiser botar a cara aqui na frente, eu mato ele. Marca ele aí, pô, em vez de ficar só falando que o cara tá ali embaixo. Trabalha direito, pô. Cadê o copiloto? Qual é, copiloto? Marca o caboclo aí. Bota na câmera plasma e clica com o analógico da direita em cima do maluco. Ah, tanto faz, qualquer um. Apertar no marcar, aperta com o outro, porra. Só
para, eu vou pôr esse coisa aqui lá embaixo. Pô, lá embaixo não dá pra ser ele, pô. Não. Deixa ele. Deixa ele aí, nesse cara aí, pô. É que a beirada dele tá ficando bem em cima dos caras que estão passando por isso aqui, eu aqui. Deixa ele no canto aqui, ó. Deixa aqui, ó. Não, assim, ó, beleza. Deixa ele. Wire repair! Não vai. Eu parei outro aqui embaixo. Tem que parar aqui. Não, só deu uma perreca ali. Tem que parar da esquerda aqui de cima. Possível? Aqui, da esquerda de cima, Aí. Entendeu? Caralho! É um cara aqui. Só tem maluco de bom toque, parceiro, na moral. Eu tô usando bom toque, cara. Caralho, o merda do Ticker entrou. Come on! Sai pra marcar, tá? Cuidado aí. A esquerda. Tem. Granadilha, dois granadilhas subindo pela direita. Vai, ah, Ticker maldito. Revive me! Levantei todo mundo? Ele veio pra morte dele. Tô granadinha em cima. Porra, os sniper olharam pra mim e falaram: mano, é tua vez de morrer. Puta que tua vez. Eu nunca tomei tanto tiro. Time to fill! Wire repair! Caralho, foi todo na cerca e a cerca não ficou boa ainda. Gastei quase 3 pontos ali na cerca e a cerca ainda ficou ruim. Wire repaired! Wire repaired! I'll take that. Deal! Yeah. We going or what? Olha lá.
Yeah. Revive me! Quiet, quiet. Advance your people. Yeah! Nice! Rooms! Advance it! Que porra! Passou aí. Sentry destroyed! Oi? Eu tô vendo certo de comando. Não te vi ainda não, comprei ainda. Ó, gente, eu vou comprar o centro de comando, mas não é pra ficar apertando o botão à toa não, não é pra apertar na hora boa. Ontem o cunhado do tipo, porra, começava a ordem, ele apertava o botão. Deixa ela pra um... Valeu. Não precisa de horda 50 não, mas... No momento que estiver ruim, a parada estiver braba pra tudo isso aí. Ou aquela que, porra, tá, tem 5 malucos, 6. O bagulho tá frenético, só tem cara pesado. Aí é perto. Na esquerda, passou, deixa eu ver. Coloca aqui o meio aqui. Agora é macacada. Fire destroy! Macaco. Indio, upgrade! Ai! Three left! Tiro de escopeta também. Ah! Vamos acertar no nas costas, nas costas! Vale pra todo mundo. Fire is there! Fire repair! Got him. Come on! Turret is up! Alguém poderia me dar 10 dólares aí pra me poder pra não comprar o silverback de volta aqui? Cadê tu, Rosa? Tô aqui do lado. É o... Vai acabar. Take some cash! Ah! É, time to kill the crook! Ah, filha da puta! Tô caído. Ah, canto de novo, porra! É o
cara lá de baixo. Só tá na entrada. Revive me! Sweet! Fire destroyed! Revive me! Get up! Aquela escopeta do granadeiro tá... Recarga duas vezes de esquerda. Porra! Tocando aí, é do Marcelo. Caralho, velho. Ela deixa ficou na minha frente com 71 pontos. Caltrops are up. Sorry. Come on. Let's do this. Yeah. Fica quieto. Rola. É isso aqui na porra. Que é tão foda na barreira, cara. Isso aí, claro, que eu não quando caiu de mato mesmo. Cara, não adianta você estar em cover. Cara. Estou mesmo. Subiu aonde? Subiu. Subiu ao ex. O vídeo acabou já, mano. Time to fortify our position! Command center is up! Razor wire is up! Wire repair! Decoy is up! Reparem que puderem, enquanto puderem aí. Na cidade, né?
vou tocar dentro. Só pra ver vai ficar louco. Sounds up, people! Cai. Boa cabeça e já era. Foi. Um tiro só. Já botou no tempo de não? Já, só tem que subir ele que jogar. É, mas... Lock up, ready to go! Qualquer pistola não, você morreu pra voltar. Isso que eu ia falar, não é qualquer pistola. Beat down! Esse tanto já agora quase me levou, filha da puta. Não, dois do lado direito, cuidado aí. Ah, invadir. Ah, puta que pariu. Errei, foi mal, vai pra ficar mais longe. Command center, repair! Ah, eu dei morrer no checkpoint, cara, porra. Agora já tá fácil. Não, falta o terceiro nível. Let's do this! É o Marcelo não. O que acontece se eu gosto de jogar? É, pô. Agora não. Na hora certa você vai ver, vai aparecer um elevador. Subiu o nível da troika. O máximo que aí libera. A metralhadora. Alô? Alô?
You're good to go! O Léo vai até entrar essa no jogado do dia. Vai pensar que tem um Léo. É. O Léo. Ó, o Boom aqui na frente, ó, o Boom, eu tô com o Boom, tem esse pô. Gano. Mano, vai levando, mano, valeu. Agora vem o Grind. Aí, ó, vindo, ó. Take fire, asshole! Oh, yeah! Five left! Ô, ticker duro do caralho, porra! Fala, Léo. Beleza? De boa. Não, a gente tá ajudando o Blá a conseguir a Onix dele. Ô, Léo. Ô, Léo. Ô, Léo. Ô, Léo. Ô, Léo. Fala aí. Tem que seguir. Mano, até o final da noite tem que fazer 3 hordes. Hoje só, mano. 3 hordes pintando, sem morrer.